Idelgard Bingen é falar de visionários e contemplativos no monaquismo do século XII. Idelgard Bingen, conhecida como a Sibila do Reno, era uma monja beneditina que se tornou abadesa. Como indica Bernard McGuin, grande historiador da mística cristã ocidental, pode ser chamada de a primeira grande teóloga da história cristã. Trata-se de uma mística do início do século XII, que nasceu em 1098 e morreu em 1179. Estudiosos contemporâneos identificam-na mais como uma profetisa e reformadora apocalíptica do que mística. Era alguém de saúde frágil, de fisionomia insegura, atormentada por uma excessiva sensibilidade às condições climáticas e aos fenômenos naturais. Teve visões desde cedo, mas foram guardadas em segredo. Suas visões místicas começaram quando ela tinha 3 anos de idade, mas clássica é a sua visão ocorrida em 1141, que vem descrita na sua obra Chivias, Conhece os Caminhos do Senhor. Ela tinha, na ocasião, 42 anos de idade e viu o céu se abrir numa luz fulgurante que invadiu seu coração. Eram visões que não tinha em sonho, mas em plena vigília, com a mente pura e os olhos e ouvidos atentos. E dizia que era assim que Deus queria. Foi encorajada por São Bernardo de Claraval a divulgar suas visões, sendo também autorizada pelo Papa Cisterciense Eugênio III, no Sínodo de Treveris, que terminou em 1148. Ela se via como um frágil ser humano, ingênuo, ignorante, mas irradiava seu pensamento sem temor, demonstrando um impressionante conhecimento do texto do Saltério, dos Evangelhos e outros livros. E isso sem ter recorrido a uma escola regular, sendo o seu aprendizado aprofundado no mosteiro, sob a instrução de Juta, que era filha de um conde importante, e também do monge Volmar, que vai se tornar depois seu grande amigo. Não há como negar o seu traço revolucionário, com o exercício da palavra numa época dominada pelo saber masculino. Rompe os esquemas tradicionais para se firmar com singularidade na espiritualidade e na cultura de sua época. Escreveu diversas obras, sendo uma das mais importantes o livro Chivias, que descreve suas visões e mensagens recebidas de Deus. Foi sua primeira obra teológica, iniciada em 1147 e concluída em 1151, quando então expõe com clareza suas 26 visões. Depois vieram outras obras, como o Livro dos Méritos da Vida, concluído em 1163, e o Livro das Diversas Obras, concluído em 1174. Apresentava nesta última obra a ideia do ser humano como centro do cosmos. Outra publicação importante foi no campo da medicina naturalista. Ela buscava entender o todo do ser humano e não apenas a enfermidade específica. Entendia que a enfermidade não é senão uma degeneração da vida humana, um déficit da força vital ou do que ela chamava viriditas, vigor. Esta formação na medicina recebeu também no mosteiro, que funcionava na época como hospital. Era ali no mosteiro que as pessoas conseguiam uma das poucas oportunidades de encontrar cuidados médicos. Defendia como poucos a complementaridade entre o ser humano e a natureza. Além disso, foi também uma grande musicista, compositora e dramaturga. Chegou a compor 77 canções litúrgicas para uso no mosteiro, mesmo sem ter estudado música, como ela dizia. Era também oradora importante, tendo por isso sofrido muita hostilidade do mundo masculino por toda a sua vida, e corajosa. Relata-se que ela chegou a enterrar em seu mosteiro, quando era abadesa, um jovem revolucionário que havia sido excomungado. Resistiu a todos, dizendo que aquele jovem podia repousar em Terra Santa, pois morrera em graça e em comunhão com Deus. Por fim, uma visão ousada de Idelgard no campo da teoria da feminilidade,
falando sobre o direito do prazer sexual feminino. Segundo um dos estudiosos da mística, Peter Sterns, ela defendia o prazer no ato sexual por parte da mulher, tendo feito a primeira descrição de um orgasmo feminino no seu livro Causas e Remédios das Enfermidades 2. Dizia ali que o prazer na mulher é comparável ao sol, que com seu calor aquece a terra com doçura, suavidade e constância, de sorte que nascem frutos, porque se o sol queimasse a terra intensamente, prejudicaria os frutos mais do que beneficiaria. Assim também, o prazer da mulher tem um calor agradável e suave, de forma que assim concebe e dá luz à sua prole. Estamos, portanto, diante de uma das mais impressionantes mulheres no campo da mística, que abriu um caminho muito bonito em outras tantas experiências místicas femininas que virão depois.